Olá, eu sou a Bia e o Music News está começando agora. Você já ouviu falar em queernejo? Eu bati um papo com Gali Galó para saber mais sobre esse gênero musical em ascensão no país. Bora ver. Bom, o queernejo nada mais é do que o sertanejo cantado por pessoas LGBTQIAPN+. Então a gente meio que faz uma releitura do movimento do sertanejo, porque tem sertanejo, mas também tem outras fontes de que a gente bebeu, assim, né, nesse tempo em que a gente ficou afastado do sertanejo. Então tem brega, tem indie, tem pop, tem... É um caldeirão de influências, né, que justamente é o que nos torna diferentes, é o que a nossa vivência traz de diferente para o sertanejo. Então, é mais ou menos isso, assim, é um pouco de sertanejo com a vivência queer. A gente se uniu desde muito cedo, durante o Fivela Fest, que é um festival idealizado por mim e por Gabel, o primeiro festival queernejo do Brasil. Então, a gente tem essa organização interna também, né? A gente está sempre muito junto, lançando músicas com parcerias. Eu já lancei coisa com o Gabel, agora vou lançar com a Alice Marconi. Mary Caleb já lançou coisa com o Red Alor. Zerzil já lançou coisa comigo, com o Gabel também. Então, a gente está sempre de olho nas outras pessoas LGBTs que estão chegando, que estão se aproximando do sertanejo também. Porque, assim como o feminejo, a gente é um grupo para a gente se fortalecer nesse momento, né? Então, a organização está sendo feita também nos bastidores, né? Era isso que eu ia te perguntar. Qual é a importância para você desse movimento dentro da música? É muito importante, assim, não só como artista, mas também como apreciador da música sertaneja, né? A música sertaneja muda e se transforma, assim como todas as outras. Hoje a gente tem aí o funknejo que tá bombando, né? Os dois estilos musicais mais ouvidos no Brasil, o funk e o sertanejo. A gente tem a Iana Castela com Boiadeira dominando o primeiro lugar de parada de sucesso, Luan Pereira, e uma galera que vem desconstruindo o sertanejo. Então não tem por que ter preconceito nesse sentido. A gente tem o sertanejo, que é a música de raiz, que a gente adora, que a gente respeita, mas a gente tem a música romântica, que veio com Zezé de Camargo e Luciano, a gente tem o sertanejo universitário, que veio aí depois dessa fase com João Bosco e Vinícius, com, enfim, todas essas duplas. A gente tem o feminejo, que veio com Marília Mendonça, com Maiara Maraíza, com Simone Silmar, que também fizeram uma releitura, que também traz a vivência das mulheres. E agora a gente tem o queernejo, que bebe de diversas fontes, é como eu estou dizendo, né? Não tem como a gente ignorar a nossa vivência LGBT, ela se reflete na nossa música. Então, é só uma nova vertente do sertanejo que está chegando, e é uma vertente do sertanejo que está chegando. Então, é uma grande responsabilidade. Eu acho que é um momento para a música brasileira, que está se transformando tanto, com tantas novas tecnologias para a gente fazer música. Então, a gente tem o sintetizador somado na viola caipira, que é algo já tradicional. Eu acho que a música tem muito a somar com a contribuição do queernejo. Eu acredito muito nisso. E, Gali, o que te influenciou seguir esse gênero musical, especificamente o sertanejo, né? E quais artistas que te inspiraram? Certo. Eu sempre gostei de sertanejo, eu sou de Ribeirão Preto, do interior de São Paulo. Só que quando eu era adolescente, não era um lugar muito pra mim, assim, né? Eu tava descobrindo minha sexualidade, descobrindo minha identidade. E eu acabava nas baladas GLS na época, no meio do mato, como se diz, nem tinha aqui, daqui era tudo mato quando eu cheguei aqui. Então, eu chegava nas baladas pop, tinha o quê? Pop tocando, que também não era o meu estilo musical favorito. Eu gostava muito de sertanejo, mas não gostava muito dos bares. E aí eu chegava nas baladas, não gostava tanto da música, assim. Então foi uma loucura. Eu fui me descobrir musicalmente quando eu mudei para São Paulo, com 17 anos, fui estudar comunicação, acabei descobrindo a música independente e comecei a cantar. E eu já compunha desde muito cedo,
comecei a compor músicas no indie rock, que foi onde a música independente me abraçou. Fiz uma carreira sólida até, com outro nome artístico, lancei um disco no indie rock, né, com essa composição, até que, sei lá, passou uns 8 anos de estrada, eu pensei, mas eu tô com saudade da minha terra. E aí que eu fui buscar, porque que eu não, eu sempre gostei de sertanejo, talvez o indie rock eu tenha caído aqui por acaso, porque eu acabei caindo na cena independente, né? E aí foi onde eu busquei as minhas raízes novamente, eu já tocava violão, comecei a aprender viola caipira no Tom Jobim, comecei a compor com viola caipira, voltei para Ribeirão Preto, agora, ainda mais depois da pandemia, e foi onde nasceu o Galho Galó, que é minha nova persona, meu novo nome artístico, no qual eu vou lançar um novo disco, né? E com todas essas influências, eu acabei voltando pro sertanejo, falando, tô com saudade, e retemperando ele com tudo que eu tinha aprendido na música independente, né? Na música indie, de fato. Então, meio que foi isso, assim. Foi uma volta. Fala um pouquinho pra gente sobre essa música e o processo de criação, tanto do clipe quanto da música. Bom, Amor de Furacão foi quando eu virei a chavinha de onde estava a Galho Galó mesmo, que é o que eu te disse, tem a influência de sintetizadores, tem uma produção de Mônica Gena, que é uma grande amiga, grande produtora musical, grande multi-instrumentista, que é super moderna, que tem esse olhar super moderno e que adora o sertanejo, o feminejo também. A gente trouxe algumas pessoas do sertanejo, propriamente dito mesmo, para trazer esse tempero de sertanejo, que a letra e a melodia traz essa coisa de sertanejo, mas a harmonia nem tanto. Os arranjos têm o sintetizador do João Del Gracias, que é um cara lá de Belém do Pará, que traz muito mais o brega e que acrescenta muito mais nesse sentido, sabe? Então a gente fez uma mistureba aí. Tem brega, tem sertanejo, tem indie. O Amor de Furacão é realmente essa viradinha na chave. Tem Sidney Magal como uma grande influência, Reginaldo Rossi como uma grande influência. A produção da música, então, foi de forma remota, com a produção da Mônica Gena. O clipe a gente fez com 4 pessoas na produção, totalmente de forma independente. Eu que editei, inclusive. A gente foi num motel aqui de Ribeirão Preto e gravamos algumas cenas. Outras na Sinuca também, num boteco aqui de Ribeirão Preto. Tudo de forma, assim, estou voltando para minha cidade, quero fazer como se eu estivesse fazendo no começo da minha carreira, assim, sabe? O clipe foi meio que isso, foi também minha descoberta no cinema, depois que eu, como comunicador, descobri também que eu adoro fazer esse tipo de coisa, desde planejar a carreira, até editar vídeo, até dar os meus pitacos nas músicas, além das composições. Então foi uma coisa muito louca. Amor de Furacão foi um furacão, assim mesmo. E a música fala justamente desse amor sem filtro, que pessoas LGBT também têm. Pra gente também é devastador quando tem um amor e implica em 1000 outras coisas também, 1000 outras proibições. Então é o amor cantado por uma ótica de uma pessoa trans não binária, que é o meu caso, transmasculine no meu caso, e que atende por pronomes neutros, por pronomes masculinos, e que tem redescoberto sempre a sexualidade e a identidade de gênero. Então, acho que eu consegui resumir aí rapidamente. Lindo, a galera que está assistindo a gente, fiquem ligados na nossa programação, que em breve vocês vão ver por aqui também no Music. Galho, queria agradecer a nossa entrevista aqui, chamar a galera para que tá acompanhando a gente, para poder te seguir, né, ficar por dentro dessa sua nova fase, dos seus trabalhos. E é isso, queria te agradecer muito. Muito obrigado, eu que agradeço o convite de vocês, espero que todo mundo curta bastante a Amor de Furacão. E ouçam mais o Queernejo, artistas como Gabriel Terzil, Alice Marconi, Red Alor, Mary Caleb. Tem muita gente boa chegando, tem muita coisa nova no Queernejo. Espero que vocês gostem. É isso. Eu conversei aqui com Galho, a gente continua no Music News.
E tem estreia chegando na nossa programação. Agora é a vez de Marco Antônio e Gabriel, com Mergulhar Sem Medo, que conta com a participação de Hugo e Guilherme. Eles vão explicar melhor pra gente. Alô, Bia, alô, pessoal da Music News, aqui é o Marco Antônio. E aqui é o Gabriel. Estou aqui para falar sobre a música Mergulhar Sem Medo, com a participação de Hugo e Guilherme, que a gente gravou no nosso primeiro DVD ao vivo em Campo Grande. É isso aí. Essa música nasceu lá no quintal de casa, em março de 2021. É uma composição nossa, com mais dois parceiros, Lucas Souza e Abdon Neto. E a gente já tinha um comecinho ali. Juntamos com um tema que o Marco também já tinha anotado, né, Marco? Falava sobre amores, amores rasos, amores que inundam. E a gente foi feliz nessa música. Logo em seguida, a gente gravou ela no nosso projeto BFMS Music Session, um projeto acústico. A galera gostou bastante, inclusive. Tá disponível pra vocês escutarem aí. E por esse motivo que o Gabriel falou, a gente decidiu gravar ela no nosso DVD também. E acabou que o Guilherme escolheu essa música pra participar. É, acabou sendo uma das principais do nosso DVD. Espero que vocês gostem, escutam bastante aí, que tá show de bola. É especial. Marco Antônio, Gabriel, Hugo e Guilherme, Mergulhar Sem Medo. Nessa trajetória de 10 anos do Music Box Brasil, muitas foram as histórias e canções que nos marcaram. Por isso, a Box Brasil Play selecionou algumas delas especialmente para você. Ainda liberamos um voucher de 50% de desconto no primeiro mês de assinatura para que não fiquem de fora dessa e venham conferir essa trajetória linda e musical. Assine agora o plano avançado, insira o voucher Music 10 anos e aproveite! Box Brasil Play, 100% conteúdo brasileiro. E o Music News vai ficando por aqui, mas logo a gente se vê aqui na programação do Music Box Brasil, o palco da música brasileira.